los pocos entrados. ¿Puedo entrar? Sí. Thank you.
Estados de Organismo, iremos cantar Cantemos os Reis com Alegria, depois os Três Reis do Oriente e, para finalizar, em Belém do Oriente. Thank you.
de Paulo, daquilo que nós fazemos cá em casa, e também uma pequena lembrança do nosso goleiro. Mas já agora, sirvam-se à mesa, estejam à vontade. Vocês partilham a mesa de nós aqui, na nossa casa, somos abertos, gostamos de saber receber. Portanto, venham cá à mesa, partilhem um pouco de conosco, estejam à vontade. A minha é longa e a noite está fria. Maria, vai agora, pega o papel de Paulo e vai ao nosso goleiro e dai algo a este grupo para que eles possam aconchegar o estômago durante a noite, pois a noite está fria e o caminho deles.